始めた雪が足跡を消して真っ白な世界に一人の私風が心にささやくのこのままじゃダメなんだと戸惑う Cadê você que ninguém viu? Desapareceu, do nada sumiu. Tá por aí tentando esquecer o cara safado que te fez sofrer. Cadê você? Onde se escondeu? Porque só se ele não te mereceu. Insiste ficar em cima desse muro. Espera a mudança em quem não tem futuro. Deixa esse cara de lado. Você é escolheu o cara errado. Só se no presente por causa do seu passado. Do que adianta chorar pelo leite derramado? Põe aquela roupa e o batom. Entra no carro, amiga, o mesmo som. Volta uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Azara os bebês já na boca. Aproveita na noite e fica louco. Uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Agora os bebês já na boca. Aproveita a noite e fica louca.
Cadê você que ninguém viu? Desapareceu, do nada sumiu. Tá por aí tentando esquecer o cara safado que te fez sofrer. Cadê você? Onde se escondeu? Porque só se ele não te mereceu. Existe ficar em cima desse muro. Espera a mudança e quem não vem futuro. Deixa esse cara de lado. Você apenas escolheu o cara errado. Está sendo presente por causa do seu passado. Do que adianta chorar pelo leite derramado? Põe aquela roupa e o batom. Entra no carro, amiga, aumenta o som. E bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Azar os lábios já na boca. Aproveita na noite e fica louca. Bota uma moda boa. Vamos curtir a noite de patroa. Azara os vai beijar na boca. Aproveita na noite e fica louca. Esquece ele, fica louca. Louca, louca. Agora chora no colo da patroa. Louca, louca. Esquece ele, fica louca. Louca, louca. Agora chora no colo da patroa. Kaori Okota! Kaori Okota! Boa tarde, vovô Raul! Boa tarde, plateia mais linda do Brasil! Você continua linda! Obrigada, o senhor também! Você continua linda! Você continua bonita! Obrigada, senhor também continua muito elegante, muito bonito e muito... Muito bobo. Opa. Não. Muito legal. Muito legal. Kaori Okota. É. Tá estudando? Bastante. Bastante? Já tá no primeiro ano já. Você tá brincando. Mas você escreve em japonês ou português? Não, só em português mesmo. E eu não sei muito escrever em japonês. Você escreve em japonês? Não. Mas você sabe ler japonês? Também não. Eu sei, é só escrever assim, japonês eu leio. Mas vocês não leem? É, só se for em português. Então, mas japonês. Só se for A minha neta, a Raquel, ela tá falando coreano, tá estudando coreano. Ano que vem a minha mãe tá, acho que tá pensando em colocar. Você acompanha a música coreana, aquele K-pop? K-pop. Você acompanha? Eu gosto meio que do BTS. Daqui a pouco tem K-pop aqui, tá? Eu sei. Estamos chegando quase na final já, não é? Bom, nós viemos falar o que aqui? De Coreia, de K-pop, de quiabo. Quiabo não. Quiabo não. De que nós viemos falar? Ou vamos cantar? De música. Vamos cantar? Vamos. Então fala mais. Você sabe que o maestro operou, né? Sei. Você soube? Uhum. Agora ele tá bom pra caramba. É. Ele agora é pai, nasceu o quê? Ah, não tem. O maestro ficou bravo. Passou uns dias bravo, né, maestro? Hein? Cortou tudo, né, nego? Não tem mais nada. Eu soube porque o senhor. Eu assisti um programa e o senhor falou. E eu falei dele, não é? Agora que ele operou. Tá inteirinho, bonito aí. É. Vai casar, arrumou uma senhorinha de 92 anos. Ela tem quantas fazendas? Não tem? Ah, não tem. Você vai cantar o quê? A minha música Juntos, né? Que eu fiz um clipe da minha música Juntos. Você fez um clipe? É.
Vai passar aí o clipe? É, não, eu vou cantar a música. Nossa, mas não vai entrar o clipe? Não. Ah, eu vou cantar, na verdade. Então fala música, maestro. Música, maestro.